O cinema de meus olhos. Imagens que se movem e ficam. Passado, presente e futuro. Uma viagem no tempo. Tudo isso me parece um sonho. Mostra Cinema Conquista Ano 10. Um olhar para o novo cinema. 12 a 17 de outubro, Vitória da Conquista, Bahia. Centro de Convenções, Teatro Glauber Rocha, bairros, distritos. Apoio Cultural, Canal Brasil, TVE Bahia, TV Sudoeste, Surte, Skin. Apoio Institucional, Programa Janela Indiscreta e Curso de Cinema e Audiovisual da UESB. IRDEB, Instituto de Radiodifusão, e DIMAS, Diretoria Audiovisual do Estado. ABCV, Associação de Cinema e Vídeo. Apoio Financeiro, Governo da Bahia, Fundo de Cultura. Co-realização, Casa da Cultura. Realização, Prefeitura Municipal e UESB.